Tu não bota fora. Faz brum, brum, brum. Credo. Faz. Faz brum, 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 brum. Tu botou fora. Olha aqui. Olha aqui pra mãe. Tu botou fora? O que que tu quer? O bumbum? Tu botou ali, ó. A mãe já pegou umas 10 vezes teu carrinho. Agora dança. Dança? John. John. Dança?